Evangelho segundo Lucas, capítulo de número 13. Vamos ler do versículo de número 1 até o versículo de número 9. Todos encontraram, podem dizer amém. Amém. E naquele mesmo tempo, estavam presentes ali alguns que lhe falavam dos galileus, cujo sangue Pilatos misturara com os seus sacrifícios. E respondendo Jesus, disse-lhes: cuidais vós que esses galileus foram mais pecadores do que todos os galileus, por terem padecido tais coisas? Não, vos digo, antes, se não vos arrependerdes, todos de igual modo perecereis. Ou aqueles 18 sobre os quais caiu a torre de Siloé e os matou, cuidais que foram mais culpados do que todos quantos homens habitam em Jerusalém? Não, vos digo, antes, se não vos arrependerdes, todos de igual modo perecereis. E dizia esta parábola: um certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha, e foi procurar nela fruto, não o achando. E disse ao vinhateiro: eis que há 3 anos venho procurar fruto nesta figueira e não o acho. Corta-a, porque ocupa ainda a terra inutilmente. E respondendo ele, disse-lhe: Senhor, deixa-a este ano, até que eu a escave em redor e a esterque, e se der fruto, ficará, e se não, depois a mandarás cortar. Alguém pode dizer amém? Coloque assim a mão no peito e diga comigo: Senhor, fala comigo nesta noite, em nome de Jesus. Se eu fosse dar um tema à nossa reflexão desta noite, aliás, eu quero dar um tema: Deus das novas oportunidades. Deus das novas oportunidades. Se você quiser anotar o tema aí como a figueira infrutífera, também pode. Eu disse aos irmãos outro dia que os judeus têm uma oração que começa assim: ó Deus dos novos começos e das novas oportunidades, eis-me aqui outra vez. Esse texto é muito interessante, tanto pelas lições que ele nos trará, quanto pelo cenário no qual ele se desenrola, no qual ele é desenvolvido. Jesus estava subindo da Galileia para Jerusalém. Preste atenção nesse cenário para você compreender o texto. Jesus estava subindo da Galileia para Jerusalém. E Jesus sabia que aquela seria a sua última viagem a Jerusalém, e lá
ele seria preso, julgado e crucificado. Era uma longa viagem da região da Galileia até chegar em Jerusalém, é uma distância de aproximadamente 140 quilômetros. A lei estabelecia um limite de distância que poderia ser percorrido por dia. Portanto, a viagem, segundo dizem os estudiosos, durava entre 7 e 10 dias. Bom lembrar que Jesus andava a pé, que Jesus caminhava a pé. Em 7 ou 10 dias de viagem, há alguns acontecimentos muito interessantes na trajetória de Jesus da Galileia para Jerusalém. Entre estes acontecimentos, por exemplo, é nesta viagem que Jesus passa em Jericó. E na entrada de Jericó, diz o texto que ele curou um cego. Também é nesta viagem que Jesus para na casa de Zaqueu, fica uma noite, salva a família de Zaqueu, e no dia seguinte Jesus segue viagem para Jerusalém. Saindo de Jericó, Jesus curou 2 cegos. Na entrada ele curou 1. Na saída ele curou 2. Na passagem ele dormiu na casa de Zaqueu e salvou a casa de Zaqueu. A viagem de Jesus continua para Jerusalém e também é nesta viagem, a última dele, ao centro religioso de Israel. É nesta viagem que Jesus se encontra com um mancebo de qualidade, chamado de o jovem rico. Ele ensina sobre o princípio da salvação e da vida eterna. E a conversa de Jesus com este jovem em Mateus 19 serve de plano de fundo para uma das suas parábolas mais extraordinárias, a parábola da vinha, que está no Evangelho de Mateus, capítulo de número 20. No percurso, chegando em Jerusalém, depois da parábola da vinha, Jesus recebe um pedido que causa uma polêmica no grupo apostólico. Quando a mãe de Tiago e de João chegam para Jesus e faz o pedido da mãe mais babona da Bíblia: eu quero fazer um pedido ao Senhor que o Senhor não pode rejeitar. Fala, mulher de Zebedeu, eu quero que no teu reino os meus 2 filhos se assentem contigo no teu trono, um do lado direito e o outro do lado esquerdo, e o resto que se vire onde der. Ou seja, a viagem tem diversos episódios na Bíblia que ocorrem nesta caminhada de Jesus até chegar em Jerusalém. É nessa mesma viagem que os discípulos vêm caminhando e Marcos diz que eles não entendiam nada do que estava acontecendo. Apesar disto, eles estão discutindo quem entre eles será o maior no reino de Deus. Jesus chama uma criança e diz: em verdade vos digo que quem não se fizer, não se tornar como esta criança, nem verá o reino de Deus.
Tudo isso se dá nesta viagem de 7 a 10 dias. Próximo a Jerusalém, em Betânia, bem perto de Jerusalém, algo em torno de 7 quilômetros, Jesus para na casa de um certo Simão, o leproso, e lhe é servido um jantar. Tudo indica que aquele Simão havia sido curado de lepra, mesmo porque, se ele continuasse leproso, ele não poderia hospedar uma visita e servir um banquete, servir um jantar. Os estudiosos sugerem que possivelmente Simão terá sido curado da lepra por Jesus e está fazendo um banquete. Ao que tudo indica, Marta, irmã de Maria e de Lázaro, é quem está cuidando da mesa para que Jesus se alimente. Então, Simão decide honrar a Jesus oferecendo a sua casa. Marta decide honrar a Jesus oferecendo um jantar. E Maria honra a Jesus quebrando um frasco de perfume de nardo puro e derrama sobre ele em gratidão pela ressurreição de Lázaro. Tudo isto se dá nesta viagem. Quando Jesus sai da casa de Simão, já chegando em Jerusalém, ele se encontra com alguns judeus. Agora a gente chega em Lucas 13. Vocês estão me ouvindo bem? E estes judeus trazem para Jesus uma notícia que você vai encontrar no capítulo 13, versículo 1. Pilatos aproveitou o período de festas, num momento do sacrifício, e mandou massacrar, matar alguns galileus enquanto eles ofereciam sacrifício. Tanto é que o texto diz que o sangue daqueles galileus foi misturado com o sangue do sacrifício. Ou seja, Pilatos mandou matar aqueles galileus no ambiente da adoração, no ambiente do templo. Não se sabe exatamente por que Pilatos dá esta ordem. Alguns sugerem que aqueles galileus fossem membros de um grupo radical que se opunha ferrenhamente ao governo de Pilatos, e Pilatos manda exterminá-los. E é bom lembrar que a forma que aqueles judeus trazem a notícia para Jesus indica que os judeus aprovaram a atitude de Pilatos em matar os galileus e entenderam que era um juízo divino sobre os galileus que morreram. Bom lembrar que Jesus era da Galileia, portanto Jesus era galileu, e lhe trazem a notícia que os seus compatriotas foram exterminados e massacrados. Aquilo naturalmente mexeria com a estrutura emocional de Jesus, pelo menos era a expectativa. Aqui começa Jesus então compartilhar com aqueles judeus algumas lições, alguns princípios que nós precisamos aprender, do versículo de número 2 até o versículo de número 9. E é sobre essas lições que eu quero falar contigo nesta noite de celebração da ceia do Senhor. Porque quando os judeus chegam e dizem assim: Senhor, Pilatos mandou matar os galileus, aquilo foi uma justiça divina, eles mereciam a punição, Jesus responde assim: vocês pensam que aqueles galileus que foram massacrados são mais pecadores do que todos os galileus da Galileia? Aí Jesus diz: ou vocês pensam que aqueles judeus
que morreram debaixo dos escombros da torre de Siloé, quando caiu e matou 18. Vocês realmente acham que eles, por terem morrido, eram mais pecadores do que todos os habitantes de Jerusalém? Qual é a primeira lição que Jesus está ensinando aqui? Jesus está ensinando que nós precisamos parar de julgar as tragédias alheias e ponderar os nossos próprios pecados. Mais ou menos assim. Vocês estão achando que os galileus que foram massacrados por Pilatos foram massacrados porque eram mais pecadores do que o restante que está vivo? Vou traduzir. Você acha que porque fulano está sofrendo, ele é mais pecador do que você, que não está passando pelo mesmo sofrimento? É isso que Jesus está dizendo. Aí Jesus diz assim: tá, eles eram galileus, e vocês estão achando que eles mereciam o massacre, porque eles eram galileus. Então, que dizer de vocês, que são judeus? E a torre de Siloé caiu e matou 18 dos vossos. Vocês pensam que a tragédia só acontece com o galileu? Também acontece com vocês que são judeus. E não pense, Jesus está dizendo, que o fato de uma tragédia vir sobre alguém indique que ele é mais pecador do que aquele que está em melhor sorte. É isso que Jesus está dizendo. Em outras palavras, Jesus está rasgando a nossa máscara religiosa, que faz a gente pensar que se alguém sofre é porque Deus está pesando a mão, e eu estou bem porque eu estou com moral com Deus. Jesus está dizendo: os que padecem não padecem porque são mais pecadores do que aqueles que não estão padecendo. Jesus está dizendo: a tragédia dos galileus foi um massacre, a tragédia dos judeus foi um acidente. Não importa o tipo e o perfil do sofrimento, isto não faz de alguém mais pecador do que aquele que não está sofrendo. O que Jesus está dizendo e o que Jesus está resgatando é um princípio que Salomão defende em Eclesiastes, quando ele diz que assim como sofre o ímpio, também sofre o justo. A doentia teologia da prosperidade ensinou que se você está debaixo da bênção, você não tem padecimento. Tudo vai dar certo, nada vai dar errado. E se você estiver doente, ou sofrendo, ou em crise, é porque Deus está pesando a mão. Tanto que os grandes preconizadores desta ideia, quando adoecem, se escondem, porque os seus seguidores não podem ver que eles ficam doentes, porque a doença contradita o que eles pregam. O que Jesus está dizendo é: fica atento, a tragédia de alguém não te torna melhor do que ele, o sofrimento do outro não te torna mais privilegiado. Assim como sofreram os galileus, também sofreram os judeus, Jesus está dizendo para os seus ouvintes. O que Jesus está dizendo é: olha para a tua própria tragédia, para de olhar para a tragédia do vizinho e justificá-la
ou tentar explicá-la. Busca compreender o teu próprio processo. Isso é uma lição. É uma lição porque nós, quando vemos alguém padecendo, por alguma razão somos tentados a pensar que aquela pessoa está sofrendo porque fez algo errado. Deus pesou a mão. Essa era a ideia dos judeus quando vieram conversar com Jesus. Ficou vendo lá? Ficou sabendo? Do que Pilatos fez com os galileus? Bem feito. Bando de radical injusto. Aí Jesus diz assim: e o que aconteceu com vocês em Jerusalém quando caiu a torre de Siloé? Não é uma tragédia? Vocês esqueceram do vosso próprio sofrimento? Estão esquecendo das vossas próprias mazelas enquanto vos gloriais no sofrimento dos outros? Essa é a lição. Incrível como nós, de alguma forma, somos alimentados por um sentimento mórbido, cruel, que gera algum tipo de satisfação por ver que o outro está padecendo e nós estamos bem. O sofrimento alheio é tão viciante que está comprovado cientificamente que é a causa pela qual as pessoas gostam tanto de parar para assistir um acidente, uma tragédia. Aglomeram para ver o resultado, porque a dor alheia alimenta a nossa morbidez. Aí Jesus está dizendo: para de se alimentar da tragédia alheia e atenta para a tua própria vida, porque tu também tens as tuas próprias tragédias. Esta é a lição. Provoca o vizinho e fala com ele assim: não se abasteça da dor alheia. Os amigos de Jó, quando se aproximam dele, discursam do capítulo 4 até o capítulo 37, atribuindo razões para o sofrimento de Jó. Elifaz, Bildade e Zofar, ao longo dos seus longos discursos, estão sempre atribuindo a Jó uma causa para a dor. E aqui Jesus ensina: o que você diz da tua própria tragédia? Porque enquanto você observa a tragédia dos galileus, vocês têm as vossas. Essa é uma lição. A segunda lição que Jesus ensina é uma lição de arrependimento. Por duas vezes, tanto no versículo 3 quanto no versículo 5, ele diz: se não vos arrependerdes, todos de igual modo perecereis. Jesus está dizendo assim: a tragédia dos que morrem não é menor, não é maior do que a tragédia dos que vivem no pecado. Jesus está dizendo: se vocês não se arrependerem, também perecerão. Jesus está dizendo que morrer numa tragédia e viver no pecado tem o mesmo quilate: é morte, é fracasso.
Então a sua orientação é: tome por lição o que aconteceu na vida de outrem, aplique na sua própria vida e se arrependa, porque senão você também perecerá. Tem alguém aí? A lição e a questão aqui é de arrependimento. Cuidais que todos os galileus vivos da Galileia são melhores do que aqueles que morreram por ordem de Pilatos? Cuidais que todos os habitantes de Jerusalém são melhores do que os 18 que morreram quando caiu a torre de Siloé? Não. Se vocês não se arrependerem, estarão na mesma condição. É isso que Jesus está dizendo. Eu preguei terça-feira passada, aliás, as duas últimas terças, sobre o poder do arrependimento. Não vou me estender no discurso do arrependimento, mas não posso me omitir de lhe dizer que a vida em pecado é tão morte quanto a tragédia que tirou alguém da existência terrena. Então Jesus está dizendo: se arrependa, mude, conserte. Porque de algum modo nós somos muito atraídos pelas promessas e pela prosperidade, e de algum modo nós queremos que Deus cumpra as suas promessas em nossa vida, da maneira que nós estamos, e Ele tem que nos engolir do jeito que nós queremos. E está na hora de mudar, está na hora de passarmos por um processo de conversão, para que o Senhor nos agracie com a sua presença. De repente, Jesus resolve então narrar uma parábola para ensinar na prática aquilo que Ele está dizendo aos seus ouvintes. Aí Ele narra a parábola de uma figueira. Olha que interessante. A parábola é de uma figueira plantada no meio de uma vinha. Ei, figueira é uma planta, vinha é outra planta. Não se plantava figueiras em vinhas. A vinha era a única lavoura de Israel que não se misturava com nenhuma outra espécie de plantação. Aqui Jesus, outra vez, eu admiro muito isso na mente de Jesus. Jesus estabelece um contraditório. A ideia é chamar a atenção. Como? De que forma? Por que razão esse fazendeiro resolve quebrar a regra e planta uma figueira no meio de uma vinha? Aqui, Jesus está falando de privilégio. A vinha era muito bem regada, muito bem nutrida, muito bem estercada, porque a vinha era a lavoura mais nobre das famílias judaicas. Uma vinha era tão nobre que uma leitura cuidadosa do texto vai mostrar para nós
que quando um fazendeiro judeu contratava escravos e jornaleiros para trabalhar na sua terra, escravos e jornaleiros trabalhavam na plantação de cevada, de trigo, de oliveiras, de tâmaras, mas numa vinha, presta atenção nisso, numa vinha só trabalhavam os membros da família. E a vinha era tratada com tamanho cuidado, que se no dia de ir à vinha aquele parente estivesse enfermo, ele não poderia ir trabalhar para não enfraquecer a vinha. Agora, Jesus resolve quebrar a regra e coloca uma figueira no meio de uma vinha. O que Jesus está ensinando aqui? De alguma maneira, por alguma razão, aquele fazendeiro queria que aquela figueira fosse cuidada com o mesmo zelo que se cuidava da vinha. Então, ele não deixou a figueira lá, ele trouxe para dentro da vinha. Presta atenção, ela não tinha natureza de videira, não era da espécie das videiras, não era para ela estar lá, mas o dono da fazenda resolveu dar a ela o privilégio de estar na vinha. Diz que você me entendeu, diz. Eu vou traduzir: não era para você estar aqui, você não é da espécie de videira, mas o dono da vinha olhou e disse: eu quero essa figueira no meio da vinha, eu quero que ela seja tratada como vinha. A questão é de privilégio. Eu e você, somos muito privilegiados, e é bom lembrar que este privilégio, essa é a quarta lição do texto, é uma questão de misericórdia. O dono da vinha teve misericórdia de nós e nos quis. Tito 3,5, Paulo diz: não por obras de justiça que houvéssemos feito, mas segundo a sua misericórdia nos salvou e nos regenerou. Não acha que foi mérito meu ou teu? Não julgue que pela justiça própria, pela prática da religião, pelos muitos jejuns e orações, nos tornamos dignos. É a misericórdia do dono da vinha. Provoca aí o vizinho, fala com ele assim: ele te quis. Ele te quis. É tão ruim quando a gente ignora a misericórdia e pensa que o privilégio de estarmos na vinha é resultado do nosso próprio esforço, porque com isso a gente nega a misericórdia. Jeremias escreveu que as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim, novas são cada manhã. E eu gosto do texto, porque quando você faz uma leitura mais acurada de Lamentações 3:21, Jeremias está dizendo assim: as misericórdias do Senhor são a causa de
de não sermos consumidos, porque o seu carinho por nós não tem fim. Por isso que nós estamos na vinha. Primeira lição: o que dizer da sua própria tragédia? Segunda lição: é uma questão de arrependimento. Terceira lição: por causa do arrependimento, você é privilegiado e colocado numa vinha. A quarta lição diz que isso é questão de misericórdia. Vamos lá, eu vou agilizar um pouco. A quinta lição que Jesus nos ensina no texto é uma lição de investimento. Um certo homem tinha uma figueira plantada numa vinha. Plantar requer investimento. Plantar requer cavar o solo. E diga-se de passagem que o terreno naquela região é totalmente pedregoso. Requer cavar o solo. Requer regar. Colocar esterco. Acompanhar o processo. Podar. Dia a dia, o vinhateiro que deveria cuidar da vinha também tomava tempo cuidando da figueira. Já parou para analisar que Deus tem investido em nós todo dia? Todo dia Deus investe em mim e em você. Basta lembrar da escrita, do texto de Pedro, primeira carta, capítulo de número 1, versículo 17, quando ele diz: sabendo que não foi com ouro ou prata, ou coisas semelhantes a estas, que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, a qual por tradição recebestes dos vossos pais, mas com o sangue de Jesus Cristo, como o sangue de um cordeiro imaculado e sem ruga. Deus investiu em você. As tuas conquistas são resultantes de um investimento de Deus. Você nasceu e cresceu porque Deus quis investir em você. Pensa quem tu eras, onde você estava, de onde você veio, onde você estaria agora se Jesus não tivesse te encontrado. E descubra e pense no tamanho do investimento de Deus. E aí eu lembro, a minha mãe sempre me exorta e me diz do cuidado que eu preciso ter para não ficar besta, para não me vangloriar, para não me exaltar, para não ficar idiota. E eu disse para ela que eu desenvolvi um exercício pessoal. De vez em quando eu volto nos lugares onde eu vivi, na infância, na adolescência, para lembrar como era e observar o quanto Deus investiu para que eu esteja onde Ele quis me fazer estar. E aí lembro sempre que, e já mencionei aqui, que quando a minha mãe ficou grávida do menino que viria a ser Josué, ela não conhecia Deus ainda. A situação financeira era muito precária, muito limitada. E a minha mãe decidiu que não iria ter aquela criança. E ela tomou alguns chás abortivos para que o bebê morresse. E a criança não morreu.
Dona Dina, sem conhecer a Deus, foi a um médico, pediu uma injeção abortiva e o médico aplicou. E a criança não morreu. Minha mãe tem 1,52 m de altura. Eu nasci medindo 56 centímetros. Eu disse para ela que eu nasci quase do tamanho dela, pesando 4,8 kg. Só uma mãe sabe o que isso significa. E eu digo para minha mãe, quando brinco sobre isso, quanto mais a senhora engolia veneno, mais eu engordava. Na verdade, Deus estava investindo em mim. Deus investiu em você desde o ventre da tua mãe. Antes que saísses do ventre da tua mãe, eu te conheci. Terabadagai. Salmo 139, o salmista diz: quando eu ainda era informe, no ventre da minha mãe, o Senhor já me contemplava. Os meus ossos ainda não haviam sido entretecidos, e o Senhor já me conhecia. É questão de investimento. Deus investiu em você. Só que você tem que entender que quando Ele investiu em você, Ele investiu para que você dê frutos. Eu chego lá. A sexta lição desse texto, e que eu e você precisamos analisar e avaliar, é uma questão de avaliação. Você tem que entender que todo investidor pega extrato do seu investimento. O dono da vinha, uma vez por ano, vem à figueira para buscar fruto. Ele está avaliando o seu investimento. E é interessante que a lei mosaica estabeleceu uma regra muito clara sobre a colheita do fruto de uma árvore. Levítico 19, 23 a 25 revela que o dono de uma árvore só poderia colher frutos dela no quinto ano. Quantos anos? 5 anos. A árvore produzia fruto no primeiro, no segundo e no terceiro ano, e ele não podia colher. Ele tinha que deixar o fruto cair e se perder. Serviria de nutriente para a própria árvore. Durante os primeiros 3 anos, o fruto da árvore era consumido pela própria árvore. No quarto ano, o dono da figueira não colhia o fruto para si, ele colhia para Deus. Era uma primícia, era do Senhor. Só no quinto ano ele poderia pegar do fruto para si. Se já era o terceiro ano que ele estava indo, significa que a árvore já tinha 5 anos, ele já tinha ido no quinto, no sexto e no sétimo ano, e ela não produzia fruto, ou seja, foi dado tempo para ela produzir. Ei, o dono da vinha está te avaliando. Ou você pensa que Deus não está nem aí para como a gente vive? Você está sendo avaliado.
Olhe o texto que o Senhor envia para o rei Belsazar. Mene, mene, tekel ufarsin, pesado fostes na balança e achado em falta. O dono da vinha está avaliando a nossa vida. Ele está avaliando o investimento que fez e está esperando resultado, fruto, a partir da nossa vida, a partir de nós. O dono da vinha está aguardando que você produza. Provoque o vizinho, fala com ele: você está sendo avaliado. Para de avaliar a vida dos outros. Lá vai, segura. Para de ficar analisando como o outro vive. Para de atribuir pecado para os outros. Para de dar nome ao pecado dos outros. Para de medir a vida dos outros. Presta atenção, você está sendo avaliado pelo dono da vinha. É uma questão de avaliação. Eu já vou terminar. Em sétimo lugar, a lição que Jesus nos ensina na parábola de Lucas 13 é uma questão de utilidade. Ele diz no versículo de número 7: corta, porque ocupa a terra ainda inutilmente. Pior do que não dar fruto é sugar o nutriente daqueles que precisam para produzir. Tem gente que não frutifica e suga a energia de quem está frutificando. Tem gente que não frutifica e desanima quem está frutificando. Não faz nada e critica quem está fazendo. Inútil. Jesus está dizendo: ela está sugando do solo nutrientes que poderia servir para a planta que está dando frutos. Ei! Quem vive sem produzir se torna inútil. A inutilidade é o caminho da tragédia. Por que o Mar Morto é chamado assim? Porque ele não produz nada, só recebe. Quem só recebe e não produz é inútil. Quem suga e não gera é inútil. Aí você pergunta: por que fulano se converteu agora e já está produzindo, já está no cargo X, já está fazendo A ou B? Porque fulano decidiu dar frutos. Chegou agora e já está se sentindo dono do pedaço. Não, só decidiu ser útil. Decida ser útil. Eu falei essa semana que eu vou fazer umas placas e vou colocar aqui no templo todo dia, o dia todo. Na placa vai estar escrito mais ou menos assim: proibido ficar nessa área sem fazer nada. Item 1, vai para a sala de oração orar. Item 2, descubra onde você pode ser útil. Item 3, vá para casa. Pessoas inúteis num ambiente produtivo prejudicam a frutificação. Estou sendo duro? É questão de utilidade. Você é útil?
faça alguma coisa. Jesus está dizendo, porque ela ocupa a terra inutilmente. Faça se necessário. Pare de extrair e dê. Deixe de ir só buscar e aprenda a levar. Para de criticar quem faz, faça também. Dá um toque no vizinho, fala com ele assim: se torne necessário. A inutilidade vai ser o teu fim. A inutilidade te isola. A dificuldade de reconhecer e de valorizar quem faz melhor do que você é a incapacidade de reconhecer o seu próprio talento e habilidade. Quem só extrai e não dá é inútil. E pode dizer que esse sermão é muito duro. E quando você disser esse sermão é muito duro, se converta, produza alguma coisa, deixe de ser peito seco, sem leite, deixe de ser terra infrutífera, filho da sanguessuga que só diz dá, dá. Pare de querer apenas receber de alguém, se torne manancial. Você é manancial, você foi chamado para ser manancial, você foi chamado para regar, para nutrir, para produzir. Você é árvore frutífera. Figueira não é plantada para dar madeira. Figueira não é plantada para fornecer sombra. Figueira não é plantada para gerar flores. Figueira é plantada para dar figos. E aí vem a oitava lição. Fica tranquilo, só são 10. A parábola é uma questão de propósito. Qual é o seu propósito? Por que que o dono da vinha vai buscar figo na figueira? Porque o propósito dela era gerar, produzir figo. Qual é o seu propósito? A figueira pode ser alta, robusta, vistosa, ter flores, mas se ela não tiver figo, ela não está cumprindo o seu propósito. Qual é o seu propósito de vida? Ei, resultados, satisfação, realização, glorificação de Deus tem a ver com propósito. Feche os ouvidos e tente ouvir com a boca. Por que você não ouve com a boca? Porque o propósito da boca é falar e não ouvir. Se você estiver fora do seu propósito, você se torna improdutivo. Fora do teu propósito, você é infeliz, amargo, azedo. Tente disputar com um peixe na água e ele baila contigo, porque ele está no seu propósito. Tire um peixe da água e em 30 segundos ele agoniza. Ei, se você estiver fora do teu propósito, você morre.
Descubra qual é o seu lugar no corpo de Cristo. Descubra o que Deus quer que você faça. Eu já disse a vocês, vou repetir: se hoje essa coisa de 1,85 m tombar, você pode olhar no envelope lacrado e dizer: aí vai um homem realizado no que faz. Por quê? Porque eu estou cumprindo o propósito para o qual eu fui chamado. A questão não está no status, no poder aquisitivo, está em saber que você está no lugar certo. Não adianta você querer estar na frente da igreja se esse não é o propósito para o qual você foi chamado. Frustração, depressão, suicídio. Depois que eu preguei uma mensagem ano passado num congresso de pastores, pastor também é alma, eu tenho atendido muitos pastores em crises existenciais. E esses dias eu estava dizendo a mim mesmo: se eu for analisar do ponto de vista das pressões, das lutas, das angústias, eu tenho todas as razões para pular da ponte. Mas pergunta se eu tenho vontade. Não, dói, dói. Tem dia que eu fico sem dormir? Tem. Tem meio dia que eu não sinto apetite? Tem. Às vezes eu canso? Canso. As pernas doem? Doem. O coração às vezes amarga? Amarga. Mas quando eu paro para analisar as lutas e vejo que eu estou caminhando no propósito, eu digo assim: eu tenho razões para marchar, eu tenho razões para avançar, há razões para caminhar, porque há uma meta, há um alvo, há um objetivo. Isso é propósito. Eu vi irmãos crescerem o olho agora, pode ficar tranquilo. Isso não é um sinal de que eu estou pensando em fazer. Isso é apenas uma forma de dizer que quem tem propósito encontra motivo para avançar. Reconheça seu propósito. A função da figueira, já paro, era produzir frutos e ela não estava alcançando o seu propósito. Fora do teu propósito, você não produz. Não queira estar no lugar para o qual Deus não te designou. Eu não queria ser do evangelismo, eu queria ser do louvor. Não queira estar no lugar para o qual Deus não te designou. Paulo diz que a mão, porque não é pé, não pode dizer: não sou do corpo. Estudos revelam que o meu dedo menor do pé é responsável por quase 50% do equilíbrio do meu corpo. Ei, você está vendo meu rosto? Você está vendo minha elegância? Você não está vendo o dedo menor do meu pé? No entanto, ele é responsável por 50% do equilíbrio do meu corpo exatamente agora. Ele está cumprindo o seu propósito. Se Deus não te chamou para aparecer, se Deus não te chamou para o holofote, se Deus não te chamou para ser visto, não se preocupe. Só se preocupe em estar no lugar do teu propósito. Porque tem gente aparecendo, mas está fora do lugar. Provoca o vizinho e fala com ele assim: cumpre o teu propósito. Agora deixa eu concluir com duas afirmações e informações da parábola. Jesus narra a parábola e diz assim:
Versículo 7, o dono da vinha diz: há 3 anos eu venho procurar fruto nessa figueira e não acho. Corta, porque ocupa ainda a terra inutilmente. Respondendo o vinhateiro, disse: Senhor, deixa mais 1 ano, até que eu escave e coloque esterco. Ei, o texto está dizendo que Deus vai te dar uma nova oportunidade. O texto está dizendo que Deus vai gerar um novo tempo para você. O texto está dizendo que alguém está intercedendo por você para que você tenha outra chance. O texto está dizendo que alguém defendeu você para que o machado não alcançasse a tua raiz. Aprenda a entender uma coisa: você não chega a lugar nenhum se Deus não levantar pessoas para defenderem a tua causa, para defenderem você, para interceder por você. Os ingratos dizem: cheguei sozinho. Os agradecidos dizem: eu não teria chegado se não tivesse sido ajudado. Talvez o lugar onde você chegou tenha dependido menos de você e mais dos outros. Talvez você tenha sido beneficiado pelo esforço dos outros e não reconheceu ainda. Eu sei, estou certo que existem inúmeros anônimos que oram para que esta igreja se estabeleça, para que eu esteja vivo. Você tem que entender que tem sempre alguém intercedendo e te regando. Aprende a honrar e reconhecer quem te rega. Deus está gerando para você uma nova oportunidade. Corta. O vinhateiro diz: Senhor, deixa mais 1 ano, dá uma nova chance. Quantas vezes o fim chegou para você? Quantas vezes a guerra acirrada te deu a entender que você não iria sobreviver? Quantas vezes alguém disse: dessa ele não sai, dessa ela não sai. E alguém chegou diante do dono da vinha e disse assim: Senhor, deixa mais 1 ano. Dá mais uma chance. Eu vou cavar em torno dele, dela. Eu vou colocar esterco. Segura mais um pouquinho. Ei, Deus está gerando um novo tempo para você. E tem algumas pessoas muito específicas que Deus está dizendo agora, hoje: eu estou gerando uma nova oportunidade para você. Ele vai abrir uma porta, ele vai gerar um caminho, ele vai abrir uma porteira, uma porta nova vai se abrir e vem um novo tempo. Deixa mais 1 ano. Mas quer que eu te diga uma coisa para encerrar? Aproveita bem essa oportunidade. Sabe por quê? Essa é a única parábola que Jesus não termina. Esta é a única parábola que Jesus não conclui. Deixa, eu vou regar, vou colocar esterco. Versículo 9: se ela dar fruto, ela permanece; se ela não der fruto, o Senhor manda cortar. O texto não diz o que aconteceu 1 ano depois.
Jesus não conclui a dissertação. Por que Jesus não conclui? Porque quando ele narrou a parábola, ele estava lembrando de Josué, ele estava lembrando de Humberto, de Miguel, de Joana, de Francisca, de Ruth, de Odília, de Patrícia, de Edilson, de Mateus, de Helena, de você. Ele estava dizendo assim: o resultado da nova chance que eu vou te dar depende de você. Fica de pé, por favor. A parábola não conclui. A nova chance foi dada. O novo tempo foi gerado. A oportunidade de Deus para a sua vida está aí diante de você. Frutifique. Produza. Não atribua a ninguém a culpa de você se tornar estéril. Ele está investindo em você e está esperando que você frutifique. Está esperando que você gere. Depende de você. Provoca o vizinho, fala com ele aí, por favor. Depende de você. Aleluia. Ore comigo agora. E diz para Deus: eu quero produzir frutos. Diz para Deus: eu sei que o Senhor me privilegiou me colocando na vinha. Eu sou figueira. Coloque sua vida à disposição de Deus. Renda-se a Ele. Você que está em casa acompanhando pela internet, diz para Deus: eu quero saber o meu propósito, eu quero cumprir o meu propósito. Eu quero que o Senhor me conduza no propósito para o qual o Senhor me estabeleceu. Você e Deus. Você e Deus.